O ideograma que os japoneses usam para descrever teatro é um ideograma que significa possibilidade. É a área onde o ser humano lida mais com essa questão da possibilidade. O ator, ele tem uma responsabilidade que é, enquanto ser humano, ele se trabalhar. Porque no teatro você tem o ator presente e o público presente. Então, é um lugar de transformação. Eu acho que essa é a função do ator, da atriz e do teatro. O teatro é um meio de expressão, uma forma de expressão artesanal. Qualquer pessoa pode se expressar através do teatro, tenha ela disponibilidade profissional para isso ou não. Então, se você fizer um vínculo disso com as festas, com as manifestações populares, você vai ver que o Brasil abriga o maior teatro de rua do mundo, que é o carnaval. E o teatro é assim, todo mundo diz, o teatro está morto, de repente ele ressurge, ele está sempre ressurgindo, essa maravilha que é ser sempre o efêmero. Só que depois ele é tentacular, ele se espalha, mesmo sem poder ser registrado, porque ele não se deixa registrar. Se você filma um teatro, fica uma coisa horrível, você perde o ator, você perde aquele aqui e agora, né, que é próprio do teatro. Mas ele é tentacular, de repente ele se espalha. Enfim, esse eterno efêmero que nunca morre. Representar é uma das mais antigas formas de expressão humana. Qualquer criança, ao brincar, representa, pois teatro é algo inerente ao homem. Por isso mesmo, até nas cavernas pré-históricas estão gravadas espécie de manifestações sociais teatralizadas. Mas tudo muda de figura quando o ato tão corriqueiro, presente inclusive no comportamento de alguns animais, como o pavão, que diante de um espectador abre seu leque de plumas, ou o leão, caminhando majestoso com seu séquito, torna-se ofício e arte. Nesta hora, representar se transforma num evento ético e estético. Um espetáculo que, para acontecer, exige a participação organizada de um grupo de profissionais. Os diretores, os atores e os dramaturgos, como são chamados os autores de peças teatrais. Além dos iluminadores, os cenógrafos e os figurinistas, que idealizam os cenários e guarda-roupa dos atores. E, naturalmente, de um palco e de público. Ainda que esse palco seja a rua e os espectadores os transeuntes desavisados. As santas também têm mãos, que os romeiros podem tocar quando eles bem desejam. E unindo as palmas, é que as mãos se beijam. As santas e os romeiros não têm lábios. Sim, romeiro, mas só para oração. A palavra teatro vem da forma grega teatron, derivado do verbo ver, thea, e do substantivo vista, theomai, no sentido de panorama. Portanto, enquanto arte, implica num panorama da vida e também um ponto de vista. Surge como uma necessidade ritualística e mítica do ser humano, ligado a concepções profundas do sagrado e do profano, da vida e da morte,
da tragédia e da comédia da existência. Só mais tarde é que o teatro vai perder esse caráter sagrado e vira um rito profano. Para os romanos, por exemplo, era um rito profano. Mais tarde o teatro vai renascer na Idade Média e, curiosamente, vai renascer dentro do cristianismo, que persegue muito teatro. Na civilização egípcia, as representações dramáticas tiveram origem religiosa, de exaltação aos seus deuses. Vem de lá o primeiro roteiro teatral conhecido no Ocidente. Do Egito, o teatro passou para a Grécia, onde teve um florescimento admirável, graças aos seus dramaturgos, escritores de grandes tragédias, como Ésquilo, Sófocles, Eurípides, e de grandes comédias, como de Aristófanes. Autores de obras fundamentais que enriqueceriam tanto o teatro quanto a literatura universal. O teatro grego é a origem de todo o nosso teatro ocidental. É um teatro de caráter religioso e que visava o quê? Fazer uma regeneração, talvez a palavra seja um pouco forte, do público. O teatro grego é importante, sobretudo por causa das teorias de Aristóteles, que até hoje nos influenciam, são discutidas no teatro. Essas teorias de Aristóteles, todas decorrem de um fragmento de um livro chamado Arte Poética, que não sobrou integral. E elas realmente não foram estabelecidas por Aristóteles, mas sim por teóricos italianos da Renascença. Para mim, a época grande do teatro no nosso mundo é o Renascimento. O Renascimento produziu Shakespeare, que é o maior de todos os escritores de teatro jamais existentes. Eu duvido que apareça alguma coisa como ele. Quando vem o cristianismo combate ferozmente a teatro, atores. Eles diziam sempre que o ator é um sujeito possuído pelo demônio, porque senão, se ele só pode representar bem, seria possuído pelo demônio, que jamais ele poderia sair dele mesmo para entrar em outro. Você veja uma coisa muito curiosa. O nome do primeiro ator na Grécia chamava-se Hipócrites, que deu a palavra hipócrita. Ou seja, mais tarde, o ator vai virar aquele que mente, aquele que não é ele próprio, é o hipócrita. Porque é sem paralelo o sistema. Bestial, portanto, incompreensível. Ora, Joana, seja santa e cale a boca. Se alguém aqui embaixo diz que Deus existe, embora não esteja à vista, e que invisível é que Deus ajuda! Deviam bater com a cabeça desse alguém na calçada até matar! Daí os padres vão percebendo cada vez mais a utilidade da igreja na difusão de conceitos religiosos. Eles percebem que o teatro poderia ser um bom instrumento de educação. Numa época que todo mundo era analfabeto, em que a escultura era uma espécie de bíblia dos pobres, o teatro vem também fazer essa função de ensinar religião. Espelho da diversidade cultural brasileira, formada pelas diferentes miscigenações espalhadas em contrastantes regiões do país, o teatro brasileiro, desde sua origem, caracteriza-se pela diversidade. Nele se encontram desde características greco-romanas da origem do teatro ocidental, como também as raízes barrocas e medievais, próprias da cultura portuguesa, que se instalou com o descobrimento. Como era o espetáculo medieval? Um enorme tablado, onde o palco era dividido em vários pedaços, tendo à direita o céu e à esquerda o inferno. Ou seja, o homem possui o livre-arbítrio, ao contrário da fatalidade grega, e o homem oscila entre o céu e o inferno. Ele não é obrigado a ir para o céu, ele não é obrigado a escolher o inferno. O que se vai fazer, então, a representação medieval conta de uma maneira alegórica a queda do homem no paraíso, com Adão e Eva, e até a sua redenção final com a morte de Cristo na cruz. E o público, naturalmente, ia acompanhando, fascinado, tudo isso. Né? E o Brasil,
mais agrário, o Brasil mais rural, ainda tem manifestações muito próximas às manifestações populares que aconteciam na Idade Média. São as festas religiosas, as festas pagãs, que têm um certo vínculo com o que é religioso, mas mesmo assim segue uma data, como o carnaval, que segue uma, é uma festa pagã, mas segue uma data absolutamente religiosa. Quem diz a data do carnaval ainda hoje é a igreja, através da quaresma, da data 40 dias antes da Páscoa. Então, quer dizer, o carnaval, que é uma festa completamente herege, ainda tem a sua data ditada pela igreja. Então, quer dizer, esse confronto daquilo que é popular com aquilo que não é popular, resulta em uma qualidade específica do tipo de manifestação popular, do tipo de manifestação cultural que existe no Brasil hoje. O teatro brasileiro origina-se da dualidade do encontro singular entre brancos e índios. Nasceu em 1567 com uma peça chamada O Alto da Pregação, de autoria jesuítica. Como qualquer outra forma de teatro primitivo, nasceu como rito e celebração. Introduzido no Brasil pelo padre José de Anchieta e o padre Manuel da Nóbrega. Anchieta foi o primeiro dramaturgo brasileiro. Seguindo a tradição medieval da época, usou a dramaturgia como elemento catequizador e de conversão religiosa. Nesse sentido, suas preocupações não eram exatamente estéticas, mas éticas. Ainda assim, foi determinante na história e formação do teatro brasileiro. Mas o que eu acho maravilhoso no Anchieta é que ele era um padre e como padre, ele fazia a sua obra a serviço de Deus. E o teatro, para ele, que podia ser visto como uma coisa pagã e perigosa, só interessava porque servia a Deus. Mas o que é impressionante no texto do Anchieta é que o teatro é uma coisa tão prazerosa. E o Anchieta, você lendo a obra dele, você via que ele gostava tanto de fazer teatro que às vezes eu sinto que ele quase que se esquecia de Deus e se entregava ao prazer de fazer teatro. Então, frequentemente, lendo Anchieta, eu tenho a impressão que ele está à beira do pecado. Os autos de Anchieta, se por um lado, em pleno Renascimento Europeu, seguiam os textos religiosos do teatro medieval, por outro lado, trazia elementos próprios de singularidade. Suas peças, feitas ao ar livre, eram alegóricas e profundamente carnavalizadas. O Alto São Lourenço, que é considerado um dos melhores textos de Anchieta, é um bom exemplo. O alto é escrito em três línguas, em português, em espanhol, em tupi-guarani. Mas, depois, o alto é uma mistura confusa de personagens indígenas. E há também, inclusive, dois imperadores romanos no texto, sem falar de santos do catolicismo e, às vezes, referências mitológicas a Júpiter, por exemplo. Uma pergunta que se pode fazer, existe uma unidade nesse texto? Se a unidade é mostrar que o bem deve triunfar sobre o mal. O mal, o que é? O demônio é representado pelo demônio em si mesmo e, sobretudo, Anchieta coloca como demônios os chefes das tribos inimigas dos portugueses, que aí a mensagem fica mais clara. Marcas desse teatro semi-medieval e essencialmente carnavalizado se encontram ainda hoje nos altos barrocos do dramaturgo pernambucano Ariano Suassuna. Nas manifestações populares e nas festas religiosas das cidades do interior. Nas concepções de grupos de teatro de rua, como o tradicional Tá na Rua de Amir Haddad, e de grupos jovens, como os Parlapatões, Patifes e Paspalhões de Hugo Pozzolo. Foi influenciador das ideias do teatro antropofágico do modernista Oswald de Andrade.
um teatro que, por sua vez, ressoaria nos anos 60 no grupo paulista de vanguarda Teatro Oficina, dirigido por José Celso Martinez Correia, com a montagem da peça Oswaldiana, O Rei da Vela, marco da dramaturgia do século XX. A gente estava querendo comer o Bispo Sardinha, né, de novo, né? Fazer a devoração do Bispo Sardinha, hein? Além das carnavalizações, outro fator relevante do teatro de Anchieta foi seu caráter educador e de catequese, que acabaria por influenciar praticamente toda a dramaturgia nacional. Mesmo os grupos de esquerda dos anos 60, como o Teatro de Arena, um grupo que viria a substituir a visão dogmática e religiosa dos antigos jesuítas pela aplicação de um teatro de catequese marxista. Opa, neguinho na estrada, opa pra lá e pra cá. Vixe, que coisa mais linda, opa, neguinho começando a andar, começando a andar. E já começa a apanhar. O Arena fazia espetáculos, vamos dizer, com uma tendência de esquerda, mas eu não diria que ele era de catequese, porque, quer dizer, ele colocava os problemas, não é? É claro que isso está presente, mas está presente numa linha que é a extensão do Arena, que é mais o CPC. Esse sim, que era o teatro que ia, né, nos lugares e que realmente fazia a cabeça das pessoas através de peças didáticas, especialmente montadas para a catequese. Quer dizer, o teatro é uma coisa muito... Com o teatro é muito possível fazer catequese. Eu acho que o Anchieta foi muito inteligente de usar a linguagem do teatro, né? Do outro lado, também acho que nós não podemos escapar disso... Não do ponto de vista da catequese, mas do ponto de vista do ritual. A tragédia que nós estamos vivendo hoje nessa nação é exatamente o problema da educação. Sem educação, não existe um povo. A ditadura fez com que a educação desse país desaparecesse. Quer dizer, hoje nós estamos vivendo o reflexo disso. Quer dizer, um povo que não tem a menor condição de se educar e de se formar. Eu acho que o teatro, o cinema... as artes plásticas, a literatura, entram de cunha nessa questão da educação. Quer dizer, dentro de um quadro mais amplo de cultura, o teatro tem o seu ponto de destaque, né? Então, eu acho que o teatro tem essa função, quer dizer, primeiro, de ser um grande alavancador da educação, né? Quer dizer, dentro de um quadro cultural mais amplo, a educação, através do teatro, pode ser um caminho muito grande. Do teatro brasileiro como estrutura organizada, isto é, com casa de espetáculos, textos teatrais, atores, diretores, cenógrafos, autores profissionais e público pagante. Aconteceu 2 séculos depois das primeiras montagens jesuíticas. Ocorreu apenas no romantismo. Em 1838, a primeira montagem de um texto de Gonçalves de Magalhães, Antônio José ou O Poeta e a Inquisição, que é a primeira tragédia brasileira, segundo o próprio autor,
curiosamente, a primeira tragédia brasileira trata de um personagem que viveu em Portugal e se passa em Portugal. O romantismo já é o teatro que a nova sociedade burguesa vai começar a produzir, não é? E esse teatro vai dar origem mais tarde ao realismo, né, em oposição ao excesso de romantismo, ao realismo burguês, e a todos os realismos que começam a ficar forte no final do século, no início desse, e vem dar no teatro contemporâneo, com essa tendência realista, mas ao mesmo tempo uma variedade de propostas enorme, com o expressionismo alemão, o teatro épico do Brecht, né, as experiências do Antonin Artaud, né, o teatro Grotowski, o teatro dos brasileiros que fazem teatro hoje contemporâneo, e dá essa grande diversidade de caminhos que o teatro segue hoje nesse século. O grande autor romântico brasileiro é Gonçalves Dias, autor de 4 peças, 4 dramas, uma dessas peças, um drama excepcional, que é Leonor de Mendonça, que só foi montado muito posteriormente à morte do autor. É um belíssimo drama que até hoje ainda suporta muito bem uma encenação. Também o que o romantismo brasileiro traz para o teatro é um autor como Martins Pena, também, que escreve melodramas insuportáveis, risíveis hoje, mas que era o prazer da época. E escrevia pequenas comédias que eram para ser feitas entre um ato e outro do melodrama, porque ninguém aguentava, né? Como os gregos também, entre uma tragédia e outra, botavam uma comédia, né? E o Martins Pena escreve esses melodramas. Na verdade, o que ficou para a gente da obra do Martins Pena importante são as comédias, onde ele satiriza os costumes da vida brasileira. Agora, o teatro brasileiro no século XIX, ele se divide entre um teatro mais popular e um teatro sério. Ou seja, nós sempre temos a nostalgia da seriedade. A gente sempre acha que rir é uma coisa duvidosa e se emocionar ou talvez chorar é uma coisa de mais responsabilidade. Então, essa dualidade entre comédia e tragédia existe sempre no teatro brasileiro do século XIX. O teatro de bonecos, o teatro de revista e o circo eram manifestações populares de sucesso junto ao público, mas desprezadas pelos intelectuais do período. Estas manifestações foram reavaliadas no século XX. E depois da modernização do teatro brasileiro, incorporadas na dramaturgia. O Antônio de Alcântara Machado, na década de 20, vai dizer que a única coisa realmente criativa que tinha o teatro brasileiro eram os espetáculos de circo ou espetáculos populares. E para ele, por exemplo, Piolín, se não estou enganado, Piolín seria um grande ator circense. Não, o circo é uma forma popular, né, de representação, e o teatro de revista é uma forma portuguesa também de fazer. Como o nome indica, revista é um espetáculo de variedades. Cada quadro é uma página da revista e você vai falando das coisas. Músicas, canções, comentários políticos, piadas, essa coisa toda. Que é uma forma muito agradável de entretenimento. A dramaturgia brechtiniana, de alguma maneira, ela tem essa estrutura desse espetáculo popular. Ele propõe que cada cena tenha valor em si. Embora elas estejam dentro de um espetáculo, conte uma história, você pode isoladamente dizer quase tudo que a peça inteira está dizendo com aquela cena só. Na revista também, cada quadro tem valor em si. E há um fio dramático que conduz e liga esses quadros. Mas cada um vai dizendo coisas e no final você tem uma soma que faz uma unidade. O que eles estão pensando? Pensam que somos gado, que aceitamos tudo. Exigimos, no mínimo, o salário anterior. No mínimo, a jornada de 12 horas. Abram! Tem carne de vaca, mortadela, salaminho, linguiça, presunto, enlatado de salsicha. Quando a mesa é uma beleza. Ah, meu pobre peito inquieto, é rasgado em duas ânsias como que por um punhal. Eu quero a zona sideral da total abnegação, mas a outra ânsia puxa pela fibra comercial.
O teatro do final do século XIX e começo do século XX ainda era carioca. Apesar das manifestações teatrais em outros estados, quem ditava as regras do jogo era a capital federal. O nome mais importante desse período foi o de Artur de Azevedo. Jornalista, crítico teatral, escritor de burletas, peças com danças e números musicais e animador teatral de fôlego. Deixou uma vasta obra, mas suas peças mais importantes são Mambembe, que é a história de uma companhia de teatro ambulante, e a peça Capital Federal. Um dos problemas básicos da dramaturgia do final do século XIX, principalmente no que se refere à construção de dramas, foi a ausência de bons textos. No realismo, o grande escritor brasileiro Machado de Assis, apesar de crítico teatral, não encontrou no teatro a sua linguagem. Mas é nesse quadro de poucas genialidades que o teatro viu surgir o gaúcho Corpo Santo. Corpo Santo, eu vou empregar um adjetivo meio infeliz, é uma esquisitice no teatro do século XIX. Um teatro que escapa de definições, uma espécie de meta-teatro, onde os personagens comentam com o público, onde inclusive Corpo Santo, às vezes ele diz assim, bom, agora eu deixo você, os atores que criem os diálogos. Eles passeiam de um lado para outro, voltam, sentam, conversam. Mas ele não diz o que deve conversar. Ele dá absoluta liberdade. Corpo Santo foi um precursor da modernidade teatral. Seu caso vem apenas confirmar que o modernismo antecipou sua própria época. Já em 1880, a inquietude dominava o homem comum. Uma nova ordem das coisas se apresentava. À medida que o novo século se aproximava, o fim de um tipo de história e o início de outra. Iniciava-se o período das vanguardas políticas e estéticas, e com elas, o choque do novo. No início do século XX, a elite cultural brasileira, representada pelo parnasianismo, vivia paralisada no academicismo. Distante das contradições socioeconômicas do país, sentia-se branca e europeia. Imitava os padrões ingleses e franceses e circulava pelos cafés da capital, totalmente divorciada da grande massa desvalida, que se espalhava por toda parte desde a libertação dos escravos. O modernismo de 22, comandado pelas figuras polêmicas dos escritores Mário de Andrade e Oswald de Andrade, foi a modificação desse clima. Com ele, buscou-se uma nova mentalidade, de modelos livres e tipicamente nacionais de expressão. Seu objetivo era renovar todos os campos da expressão estética: a música, a pintura, a literatura e as demais artes. E atualizá-las pelos padrões internacionais das vanguardas futuristas, cubistas e dadaístas. E mergulhar nas fontes brasileiras não convencionais, do folclore, dos ritmos populares e da cultura negra e índia do Brasil. O teatro do período não participou desse fluxo renovador. Ainda assim, foi graças às transformações desencadeadas nesse primeiro momento modernista que a dramaturgia, a partir dos anos 40, atingiu sua maturidade. O homem de Darcy Ribeiro, que é a mistura desse índio e desse negro, a cultura negra, nossa, o que ela foi forte, o que ela trouxe de elemento de dança, de ritmo, de enfeites, de figurinos, de tudo mais. Quer dizer, traz para o teatro brasileiro uma cara que durante um tempo do TBC andou meio escondida, porque todo mundo ficou com cara de europeu, mas que o Oficina e o Arena procuraram trazer de volta. Quer dizer, trazer de volta essas origens rituais, essas, né, esse encontro do homem da favela, do homem mais pardo do que propriamente completamente branco, o comportamento das pessoas de classe menos abastada,
enfim, uma pesquisa muito importante que o Arena fez e o Oficina continuou de procurar compreender o comportamento do homem brasileiro e a problemática do homem brasileiro e também qual era a postura nossa diante desse Brasil. Na década de 10, Oswald de Andrade viajou pela primeira vez para a Europa. O ambiente cultural europeu se achava incendiado pelas ideias futuristas, cubistas e dadaístas. Marinetti pregava o verso livre e fazia apologia das máquinas e da velocidade. Picasso modificava a perspectiva com sua pintura simultaneísta. O cinema descobria seu caminho artístico com o trabalho de Griffith e Eisenstein. No teatro, além da França, com as experiências surrealistas de Jean Cocteau, a grande renovação das artes cênicas vinha da Rússia, do Teatro de Arte de Moscou, que agora em 1998 completou 100 anos. A grande inovação do Teatro de Arte foi exatamente com a Gaivota do Tchekhov. Logo depois de outubro, logo a próxima estreia foi a Gaivota, onde a Olga Knipper, que era a mulher do Tchekhov, fazia a Arkadina, a atriz Arkadina, e não a Nina, como as pessoas dizem. O Teatro de Arte de Moscou, influenciado pela euforia das renovações introduzidas nos primeiros momentos da Revolução Comunista de 1917, viveu um grande florescimento, que permitiu o surgimento de grandes criadores das artes cênicas do século XX. Artistas que influenciariam com suas técnicas e seu pensamento toda a dramaturgia ocidental. Konstantin Stanislavski criou o primeiro método de interpretação do ator, ao lado de Bertolt Brecht e mais tarde de Grotowski. Foi a personalidade mais influente do teatro contemporâneo. A rigor, o Stanislavski nunca quis que o trabalho deles fosse considerado método, mas os americanos, que foi quem divulgou a obra de Stanislavski, deu o nome de método, e trabalhar com Stanislavski significa isso, treinar-se para que a emoção, que é a matéria-prima do trabalho do ator, pareça sempre espontânea. Mas aquela espontaneidade, ela na realidade, ela não é espontânea, é algo absolutamente elaborado, mas que parece estar acontecendo pela primeira vez. Você é minha juventude, você é minha vida, você é minha liberdade, você é meu brilhante, olha, não sei que minha chance com você é zero, zero. Nada, nada. Nossa, mas assim, deixa eu ficar perto de você, deixa assim, ouvir sua voz. Fala baixo. Não me obriga a falar, esse amor tá pulando aqui dentro de mim, hein? Não me bota pra correr. Olha, só isso pra mim vai ser o cântico dos cânticos. Ai, que tortura! Outro nome a lembrar é o de Emile Meyerhold, e que desenvolveu uma técnica oposta de Konstantin, mas também muito importante. Meyerhold foi responsável pela montagem e direção dos trabalhos escritos e encenados pelo grande poeta russo do início do século, Vladimir Mayakovsky. Já em 1927, e muito antes, o Álvaro Moreira, toda a inteligência do Brasil, conhecia a vanguarda, porque eles viajavam direto para a Europa. Então, tudo vinha via Paris. A agitação europeia provocou uma febre de mudança em Oswald de Andrade. Em contato com os experimentos de correntes avançadas da literatura, ele incorporou instrumentos da modernidade. Mário de Andrade jamais saiu do Brasil, mas se deixou contagiar pelo amigo, tornando-se logo, também ele, pivô do movimento que os dois encabeçariam. Manifesto Antropófago de 1928, Oswald de Andrade radicalizou suas posições. Baseado no quadro Abapuru de Tarsila do Amaral, e que significa o homem que come,
Oswald de Andrade formulou sua metáfora antropológica. Para Oswald, esta era a saída de um país aculturado para fugir da sombra do dominador europeu e atingir uma dimensão de universalidade. A antropofagia, para ele, é a devoração crítica da informação cultural dos elementos que vem do exterior e a sua redigestão em termos críticos e brasileiros. Mário de Andrade não participou desse movimento, mas foi ele que escreveu o grande romance antropofágico brasileiro, Macunaíma. Hoje em dia é onde a gente está podendo realmente parar e olhar e estudar esses fenômenos todos. Essa gente toda foi muito legal. Mário foi muito legal, Mário também foi muito legal. O Macunaíma dele é uma coisa muito importante também, belíssimo. Essas criaturas todas que fizeram essa semana de arte moderna, eles não podiam imaginar que eles iam ter uma importância e uma influência a longo prazo, né? As formulações oswaldianas, incompreendidas no período, foram reavaliadas nos anos 50 pelo ensaísta Antônio Cândido e pela própria poesia concreta, mas só iriam ser assimiladas em larga escala a partir dos anos 60, com o advento do cinema novo, do teatro-oficina e do tropicalismo. Olha quanto tempo passou para que a gente até pudesse antropofagiar os valores da Semana de 22 e fazer um Rei da Vela, como eu tenho certeza que eles teriam adorado se eles pudessem ver. O teatro de Oswald de Andrade é um dos aspectos mais importantes de sua extensa produção, porque, a exemplo do teatro de Mayakovsky ou de Brecht, pratica o distanciamento crítico. Além de utilizar elementos da sátira e da carnavalização, sua peça mais importante é o Rei da Vela, encenada em 1968 pelo grupo Oficina. A gente assumiu um Brasil, uma cara de Brasil, não, uma cor, aquela cor, por exemplo, daquela Baía de Guanabara, verde, amarela, com aqueles coqueiros, cafonos. Porque não foi só o Rei da Vela, foi Terra em Transe. Você quer coisa mais fantástica? Aquelas cenas do Glauber de Terra em Transe, em que você tem até o Paulo Otran com a bandeira e o Clóvis Bornai com a fantasia do municipal do lado dele. Quer dizer, era uma coisa de assumir totalmente esses valores até estéticos, né, brasileiros, que eram meio repudiados como pelo primeiro mundo, como coisa de mau gosto, e que a gente trazia e dava uma outra leitura. O teatro de Oswald de Andrade só pôde surgir na década de 30 e ser montado nos anos 60, porque no período histórico em que ocorreu, não havia condições propícias para esse tipo de realização. Nos anos 20, enquanto o universo literário brasileiro, centrado em São Paulo, vivia a euforia de suas radicais descobertas, o teatro brasileiro não participou das pesquisas de linguagem que o momento propiciava. Ao lado das manifestações populares do circo e do teatro de revista, vivia-se o momento das grandes companhias. Empresas teatrais como as de Jaime Costa, de Dulcina de Moraes e do grande ator Procópio Ferreira. Em 1943, com a montagem de Vestido de Noiva do grupo amador Os Comediantes, o modernismo finalmente chegava ao teatro. Vestido de Noiva, dirigida pelo próprio Sierpinski, promoveu uma revolução. O texto enxuto, as ações simultâneas e de corte cinematográfico renovaram a dramaturgia brasileira. A peça é dividida em três planos: o plano da realidade, o plano da memória e o plano da alucinação. Precisou de 132 efeitos de luz para a simultaneidade de 140 mudanças de cena.
Dzimbinski, na época, era um desconhecido ator, encenador e iluminador polonês, que estava no Brasil fazia 3 anos, fugido da guerra. Mas logo se tornaria um dos pilares fundamentais do teatro brasileiro, responsável por muito de sua renovação. Com vestido de noiva, Dzimbinski introduziu pela primeira vez no país o conceito de diretor teatral. Por que que Dzimbinski vai se ligar a grupos amadores? Ele não queria fazer teatro com atores antigos, alguns até talentosos, como é o caso de Jaime Costa, ou mesmo Procópio. Mas ele queria o quê? Gente nova, que ele pudesse, vamos empregar o verbo, manejar melhor. Então, e que ele pudesse, sobretudo, propor um repertório diferente. Acho que em todo lugar do mundo, os grandes movimentos renovadores são... nasce dos amadores. O Stanislavski era simplesmente ele era um grande amador. Vestido de Noiva foi escrito pelo desconhecido jornalista e escritor pernambucano Nelson Rodrigues, inventor da moderna dramaturgia brasileira. Contou ainda com a participação do primeiro grande cenógrafo brasileiro, o pintor Santa Rosa, que a partir desse cenário mudou os parâmetros da cenografia no país. Vestido de Noiva representou a maturidade da dramaturgia brasileira e impulsionou todas as áreas do teatro nacional. Escândalo se eu disser uma coisa que sei! Me desafia, Laide! Eu é que devia ser a noiva! O único homem que eu amei! Nunca me casei com seus namorados! Você é um monstro! Em 1948, o industrial italiano Franco Zampari resolveu criar um teatro para os amadores, o TBC, Teatro Brasileiro de Comédia, que representou outro avanço na dramaturgia nacional. Em 1949, o TBC se tornou uma companhia profissional com atores, diretores e técnicos pagos, reunidos dos grupos amadores e das velhas companhias existentes. O primeiro diretor artístico do TBC foi o italiano Adolfo Celli. Mais tarde, novos diretores italianos entrariam para o TBC, além do próprio Dzimbinski. O TBC, esse lugar onde nós estamos aqui, foi importantíssimo para mim no momento que eu cheguei e compreendi o que era uma concepção de espetáculo, no sentido da reunião da luz, do cenário, do figurino e etc., através de diretores que foram importados. Então tinha aquela coisa da Anchieta com os índios. Quer dizer, o TBC tinha uma qualidade extraordinária, mas era um teatro ainda ao estilo europeu, ao estilo italiano, né? Ao estilo polonês, do Dzimbinski, quer dizer, toda aquela gente, Adolfo Celli, Ruggiero Jacobi, e Alberto da Versa, Dzimbinski, eram todos diretores estrangeiros, e portanto o TBC tinha um tom europeu, que era um teatro de uma qualidade extraordinária. Eu fiquei com vontade de ser ator assistindo as coisas aqui dentro. O TBC foi um dos mais completos núcleos profissionais de teatro do Brasil. Seus diretores não utilizavam o método de Stanislavski, nem o racionalismo do distanciamento brechtiano, que fariam escola no Brasil na década de 60. Mas praticaram novos métodos também eficientes que privilegiavam técnicas corporais e a formação intelectual do ator. É um equívoco de que o ator ele está lidando com as emoções e, portanto, ele está descontrolado. Eu acho que no Brasil nós vivemos esse momento já há muitos anos. Eu pensei que ia passar, mas já tem mais de 20 anos. Eu, como professora de teatro, espero sempre que passe isso. Mas eu sempre leio no jornal que os atores ou atrizes, muitos dizendo assim, ah, esse trabalho que eu fiz, como é que foi para você? Ah, foi uma loucura, foi um delírio. Eu acho que isso é um equívoco grave, porque o trabalho do ator, é a matéria-prima do trabalho do ator, é a emoção, submetida à inteligência. É a inteligência que organiza as emoções. O TBC criou um elenco incomum de atores, mas a grande estrela da companhia foi Cacilda Becker, uma das maiores atrizes do teatro brasileiro de todos os tempos. Ao chegar no TBC, trouxe com ela sua irmã mais nova, Cleide Iacomes, que logo se tornaria outra grande atriz.
A partir do momento que a EAD é fundada pelo Alfredo Mesquita, aqui em São Paulo, aí nós vamos ter a escola de teatro, a escola que vai formar aqui dentro de São Paulo. E não é à toa que ela foi fundada em 1948, quando o TBC também foi fundado em 1948. Quer dizer, não é por acaso, é que existia essa vontade de exatamente fazer uma escola de teatro. E a gente tem que dar uma importância grande para a EAD. Depois, posteriormente, nós vamos ter a fundação na ECA, das artes cênicas, né? Da Escola de Teatro da ECA. A ETUBE, Escola de Teatro da Universidade da Bahia, dirigida por Martim Gonçalves, foi um grande centro irradiador de ideias dos anos 50. O que possibilitou uma efervescência cultural intensa em Salvador, propiciando o surgimento de grandes nomes da cultura brasileira dos anos 60. A Escola de Teatro na Bahia foi fundada na década de 50. Foi um reitor, Edgar Santos, que gostava muito das artes, era um homem que tinha uma visão muito avançada para a época, que criou essas escolas de arte e conseguiu dinheiro dos americanos. A minha escola era financiada pela Rockefeller. Era uma escola stanislavskiana, a única no Brasil, é interessante que se diga, é importante que se registre isso. Além do surgimento de escolas de teatro e do TBC, os anos 50 e 60 se caracterizariam pela formação de importantes grupos teatrais. Em 1951, José Renato fundou o Teatro de Arena, que mais tarde seria dirigido por Augusto Boal e por Gianfrancesco Guarnieri. Em 1958, surgiu o Teatro Amador do Oficina, formado por Renato Borg, José Celso Martinez Correia, Amir Haddad e outros. O Teatro de Arena parece como uma possibilidade de fazer um teatro ao nível do TBC, mas com menos recursos, ou seja, pela própria configuração do Teatro de Arena, um círculo onde o público se dispõe em volta, não exigia cenários e figurinos mais simples, etc. Quer dizer, a grande guinada do Teatro de Arena vai ser quando eles não usam black tie, quando o Teatro de Arena ia falir, vamos dizer assim, por falta de recursos, e que de repente faz uma peça de Gianfrancesco Guarnieri, que faz um sucesso e fica um ano em cartaz, e que vem mostrar que o autor brasileiro pode ser privilegiado e pode render dinheiro também. Tanto o Arena quanto o Oficina eram grupos que interferiam decisivamente no momento político-social que se vivia. Mas o Oficina se manteve mais aberto às tendências não só teatrais, mas comportamentais do final da década de 60 e início de 70. O primeiro marco do Teatro de Arena foi eles não usam black tie. Era um teatro muito à esquerda de Deus Pai Todo-Poderoso, né? Sentado à esquerda, muito mais à esquerda. Nós também estávamos mais à esquerda da Oficina, mas o Teatro de Arena tinha, vamos dizer, um radicalismo, um sectarismo que não era muito do meu feitio, do Zé Celso, né? Na nossa extrema juventude, né? Tanto que a minha geração foi que jogou a revolução sexual para frente, né? O grande marco do Teatro Oficina foi a montagem do Rei da Vela de 1967. Mas antes dessa peça, o grupo já havia encenado peças significativas. Em 1963, com a incorporação definitiva de Kurvitz no grupo, o Oficina definiu seu caminho, com a montagem antológica de Os Pequenos Burgueses, de Máximo Gorki. Em 1964, já tinha havido o golpe militar no Brasil que instaurou a ditadura. Em 1968, com a criação do ato institucional AI-5, o regime militar começou a endurecer. Prisões, torturas e perseguições políticas viraram a tônica do país. E o teatro foi muito atingido. Eu não escuto a gente falar! Oi? Você tá aí? E daí? Quer que eu toque uma canção de vinagre? Eu quero que você não me perturbe. Mas por quê? Porque eu quero dormir. Ainda é cedo. Mas eu já quero dormir. Mas não vai conseguir. É engraçado observar, porque neste período da ditadura foram onde apareceram os maiores dramaturgos, os grandes dramaturgos. Nós tivemos espetáculos geniais. Geniais. E eu lembro que era um período que a gente trabalhava muito sob uma censura ferrenha. Era uma coisa
muito difícil de se viver e de se conviver nesse país do ponto de vista cultural. Desabou a coisa da ditadura, entramos na democracia, entramos nesse sistema que nós estamos vivendo hoje, e, contraditoriamente, os dramaturgos desapareceram. Nos anos 70, com a influência pop dos movimentos hippies, beats e undergrounds, as fronteiras entre as diferentes atuações artísticas se tornaram mais flexíveis. E o teatro trouxe inusitadas propostas de atuação. E Graça Senhor entra exatamente nesse momento. Em cartaz, é uma coisa muito forte, mas que, quer dizer, no meu entender, quer dizer, foi o começo da minha saída, porque eu acho que a peça... Eu adoro o roteiro, quando eu leio eu acho fantástico, mas acho a forma como a gente fazia, ela tinha uma coisa de nazifascismo, uma coisa estranha de repente falar assim para ele, vem cá, vamos dar um abraço, ele disse, não quero. Então eu começo, você é morto, você é careta, isso aí é a tua coraça. Aí começo a atribuir à pessoa de uma série de coisas que de repente, quer dizer, ela estava só tímida de me dar um abraço. Então não era a melhor tática de aproximação da coisa mais profunda das pessoas, né? Então era um período que existia verba, né? Existia uma grande personagem fantástica do teatro brasileiro chamada Ruth Escobar, que é uma grande empresária, uma pessoa de um dinamismo que eu fico assustado, às vezes, com a força que essa mulher tem, no sentido de captar recursos para as coisas. E fez grandes obras nesse país, grandes espetáculos, coisas absolutamente geniais. No governo Médici, depois de muitas perseguições políticas, mudanças ideológicas e de convicções, o teatro brasileiro, enquanto centro irradiador de transformações culturais, integradas inclusive com outras áreas artísticas, teve um hiato em seu desenvolvimento. Na verdade, nós conseguimos ser uma pátria, um território onde as coisas se manifestam, mas não formamos uma nação onde as coisas se juntam e nos identificam. Então, nós ficamos atomizados, fraccionados por essa interferência direta no processo evolutivo do pensamento cultural brasileiro. Nos anos 80, o teatro começou a ser uma manifestação de tendências individuais. Antunes Filho, que sempre trilhou um caminho individual, tem deixado sua marca com montagens antológicas como Nelson Rodrigues, O Eterno Retorno e Macunaíma. Em São Paulo surgiu um teatro que privilegiava principalmente os aspectos plásticos e visuais de encenação. Exemplo de Bia Lessa e Geraldo Thomas. Nós somos responsáveis pelos nossos atos. Desde que sigamos as regras da arte, não somos chamados a responder pelo que acontece. É como no teatro, na verdade. Cacá Rossetti, do grupo Ornitorrinco, deixa influenciar-se por técnicas circenses e retomou grandes clássicos como Jarry, Shakespeare, Molière, dando um tratamento contemporâneo muito atuante. Deixou Herdeiros. Alexandre tenta de várias formas desatar o nó córdio. Ele quer fazer valer a profecia do nó górdio. E como não consegue desatá-lo, termina por parti-lo. O trabalho dos Parlapatões e a minha dramaturgia são pautadas em expressar o que a gente pensa do mundo de hoje. Então, quando a gente vai fazer alguma coisa ligada ao teatro medieval ou ligada ao circo, não significa que a gente vai fazer um resgate arqueológico empoeirado, que a gente vai reproduzir aquelas mesmas fórmulas. Não, ao contrário, a gente vai se valer de alguns aspectos do teatro medieval, se valer do circo como forma de expressão, como forma de espetacularidade, para dizer aquilo que a gente pensa do mundo de hoje, nos dias de hoje. Nos anos 90, o teatro retomou fôlego, ampliando as tendências plurais e apontando para nomes que têm se revelado na direção. Ulisses Cruz aderiu a um teatro de imagens que se sobrepõe à palavra. Gabriel Vilela é um encenador barroco que traz de seus próprios textos os signos de seus cenários. Antônio Araújo, outra vertente da estética atual, foge do teatro convencional com encenações em diversos ambientes. Nu saí do ventre de minha mãe e nu para lá voltarei. Ou
Outra figura singular do teatro brasileiro contemporâneo é o pernambucano Antônio Nóbrega. Suas peças barrocas recuperam a arte popular naquilo que ela tem de mais avançado. Retomou o caminho de Anchieta de valorizações étnicas e de carnavalização. Nos últimos 3, 4 anos, eu assisti espetáculos de Gabriel Vilela, assisti espetáculos do Antônio Araújo, assisti espetáculos de diversos autores em que eu vislumbrava, eu via em cena um teatro muito próximo do teatro de Anchieta. Embora de tempos em tempos você tenha esforço.